O Renascido do Dragão está de volta! O Renascido do Dragão está de volta! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Pareço tranquilo como um poema, mas exalo fúria! Seu corpo todo é um ponto fraco. Primeira parte. Nem mesmo a morte pode me assustar. Só um exército para me parar. Pareço tranquilo como um poema, mas exalo fúria. Nem mesmo a morte pode me assustar. Bem entendido. Seu corpo todo é um ponto fraco. O exército para me parar. Heróis nunca desistem. Reúnam-se. Aliado eliminado. Pareço tranquilo como um poema, mas exalo fúria. Nem mesmo a morte pode me assustar. Toque. Só o exército para me parar. Toque.
eliminado. Aliado eliminado. Pareço tranquilo como um poema, mas heróis nunca desistem! Só um exército para me parar. Entendido. Seu corpo todo é um ponto fraco. Nem mesmo a morte pode me assustar. Você foi horrível. Eu poderia ter lutado mais. Aliado eliminado. Pareço tranquilo poema, mas exalo fúria. Seu corpo todo é um ponto fraco. Entendido. Nem mesmo a morte pode me assustar. Heróis nunca desistem! Só um exército para me parar. Seu time destruiu uma torre. Pareço tranquilo como um poema, mas exalo fúria! Aliado eliminado. Dupla eliminação inimiga. Seu corpo todo é um ponto fraco. Mesmo a morte pode me assustar. Dupla eliminação inimiga. Nova torre está sob ataque. O inimigo abateu a tartaruga. Nossa torre foi destruída. Só um exército para me parar. Aliado eliminado. Reúnam-se. Entendido. Tá de boa. Só joga seis. Nossa torre foi destruída. Seu time destruiu uma torre. Inimigo eliminado. Eliminação inimigo. Entendido. Me parar.
mesmo a morte pode me assustar. Pareço tranquilo como um poema, mas exalo fúria. Dupla eliminação inimiga. Heróis nunca desistem! Reúnam! Inimigo lendário! Hang in there! Reúnam! Seu corpo todo é um ponto fraco! Inimigo eliminado! Reúnam-se! Toque! Reúnam-se! Entendido! Só o exército pra me parar. Heróis nunca desistem. Inimigo lendário. Nem mesmo a morte pode me assustar. Reúna! Aqui. Pareço tranquilo como um poema, mas exalo fúria! Reúna! Aqui. Nem mesmo a morte pode me assustar. Pareço tranquilo como um poema, mas exalo fúria! Seu corpo todo é um ponto fraco! Heróis nunca desistem! Entendido. Toque. Pareço tranquilo como um poema, mas exalo fúria! Só um exército pra me parar! Aliado eliminado! Seu time
sob ataque. Reúna. Nossa torre foi destruída. Reúna. A torre da base está sob ataque. Reúna. Nossa torre foi destruída. Paquidado eliminado. Lutar do paz. Entendido. Inimigo enfurecido. Reúnam. Neutralizado. A torre da base está sob ataque. Abateu o Lorde. Nem mesmo a morte pode a me assustar. A torre da base está sob ataque. Entendido. Reúnam-se. Entendido. Reúnam-se. Reúnam-se. Heróis nunca desistem. A torre da base está sob ataque. Nossa torre está sob ataque. O inimigo. É o inimigo enfurecido. Derrota.